Ele é uma Summertime, que eu acredito que seja aproximadamente dos anos 80. Ele é um ótimo ventilador. Ele está instalado nesse suporte que tem na minha oficina. Ele já está bem velhinho, já, né, obviamente. Ali tem, mas ele está bem conservado. Aqui esse do meu original, acredito que o original era de vidro. Eu até tenho aqui, ó. Que eu peguei na mesma casa que era ele, que era na casa da minha avó. Numa casa que meu avô tinha. Eu peguei esse tubo aqui que eu acredito que seja o original dele. Mas eu não coloco aqui, porque como eu mexo sempre com esse cara, eu tenho medo de bater aqui e quebrar o tubo, porque às vezes eu bato sem querer. Bom, esse ventilador, ele tá no controle do meu velho, que eu peguei na mesma casa que ele. Eu vou mostrar ali, ó. O controle funciona perfeitamente, mas é do meu velho. Esse ventilador tá balançando bastante, né, devido ao balançamento. Ele usa um capacitor de 10 amperes. Vou ligar aí a lâmpada de LED. Bem forte. Vou ligar ele aí na ventilação. Aí, ó, bem fraquinho. Desculpem os barulhos de fundo. É o General Electric e o... Deixa eu ligar pra isso. É aquele General Electric. Desligou. É o General Electric e o NV16. NV16 não, NV12 ligado. Eu vou deixar o NV12 ligado que ele é bem silencioso. Esse barulho é um NV12. Deixa eu desligar aqui que barulho muito. Vou colocar ele um pouquinho mais forte. Agora está mais ou menos na velocidade média, senão ele vai começar a balançar bastante. Começa a balançar bem. Olha aqui melhor. Desculpe os cachorros que eu vou fechar aqui a porta para mim, se eu não aí, acho que melhorou. Ó, já tá bem rápido e ele tá balançando um pouquinho. Vou colocar agora ele na máxima direto. Você vai ver que barulho. Ó, olha como ele balança. E ventila muito bem, ó. Vocês podem ver. Eu vou tentar colocar ele na velocidade que ele balança. Acho que eu vou balançar por aqui, ó. Peraí, tô baixando, acho que é. Deixa eu baixar. Ó, olha só como ele balança, galera. Faz barulho no globo. Nossa, eu tinha conseguido que ele balançar tanto. Não tem balanço. Vamos esquecer. Aí. E agora? Desliguei ele aqui. Parei ele. Exaustão. Ó. Eu costumo usar ele na exaustão desse jeito. Né? Eu vou postar esse vídeo amanhã, ou hoje, na verdade, quando esse vídeo para. Amanhã que eu falo hoje é sexta, no sábado eu falo. Assim ele parece balançar menos. Então, vou gravar ele um pouquinho de cima. Vocês podem ver a ligação dele, ó. Eu tenho medo de colocar muito perto, senão vai caindo. E agora, né? Vamos desligar ele, ó. Tem aqui o botão da lâmpada. Chutei o lixo. Esse aqui é o botão da reversão. Nesse momento tá aqui para exaustão. E aqui é o do ventilador. Aqui é a velocidade. Deixa eu abrir o tripézinho. Depois que chegou aqui novamente. Olha aqui. Ele não demora tanto para parar, não. Ele estava demorando antes um pouco menos. Eu coloquei uma graxa no momento. Então,
galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Fui!